É um agente estabilizador. Assim, o portal não vai se desfazer como fez na Shield. O portal pode abrir bem e ficar aberto o tempo que Loki quiser. É igual o Mastro. Esse é Jardim. Ele está jogando Gallagher. Achou que não notaríamos? Mas notamos. Como é que o Fury vê isso? Ele se vira. Que canseira. Quando foi que virou perito em astrofísica termonuclear? Ontem. O pacote, as anotações do Selvig, a teoria de extração. Mas só eu que li aquilo? Ele teria que aquecer o cubo a 120 milhões de Kelvin só para atravessar a barreira. Finalmente, alguém fala minha língua. É um prazer, Dr. Bender. Eu sou um grande fã seu. Adoro quando perde controle e se transforma num monstro verde bonito. Sem nenhuma resposta. Um homem grande com armadura. Sem isso, você é o quê? Gênio, milionário, playboy e filantropo.